Fala, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Aqui é a Edilaine do canal Artes que Fala, mas isso vocês já sabem, né? Estamos aqui novamente para pintar essa linda pintura aqui do filme Wish, né? Estrela dos Desejos. Quem já assistiu? Comenta aí, que eu quero saber. É lindo o filme e eu me inspirei nele para fazer essa pintura aqui junto com vocês. Eu vou iniciar com três cores, que é o camurça, o areia e o marrom, tá? Na verdade, eu abri o marrom aqui de cor errada. Eu não vou estar utilizando o marrom, vou estar utilizando o chocolate. Então, eu vou entrar com a cor camurça. Eu ia fazer isso aqui, uma live junto com vocês lá no YouTube. Porém, hoje é um dia que tá tendo muita chamada no portão e como é ao vivo, não dá pra ficar parando o vídeo, né? Então eu resolvi gravar e depois subir o vídeo pra vocês. Mas eu vou estar me programando, tá? Colocar uma placa de não perturbe lá no portão pra tá fazendo essa live com vocês. Ó, preenchi um pedaço com o camurça, vou vir com a cor chocolate, fazendo a marcação aqui, ó, de sombra. Esse filme me fez lembrar muito a personagem Isabela, do outro filme, da Família Madrigal. Não sei se vocês perceberam. Assim que eu assisti, eu já percebi essa. É bem parecido mesmo. Gente, com a cor chocolate, ó, vem aqui fazendo como se fosse o couro cabeludo dela. Eu iniciei essa pintura com o pincel da Condor, da referência 421, número 6. Quase todos os vídeos ele aparece, né? Eu gosto muito deste pincel. Novamente com o camurça, vamos nessa sequência, tá? De cor. Vou fazer aqui, ó, a sombra. Já vou pintar a área dos olhos, juntando aqui com a sobrancelha. Abaixo dos olhos eu gosto sempre de colocar uma cor mais clara. Aqui no caso é o areia. Em cima desta pálpebra aqui, vamos colocar o areia também. Bem rente aos cílios, coloca a cor de sombra, que é o chocolate. Acima da pálpebra móvel, coloca também a sombra, que a gente vai criar aqui o côncavo, né? Nessa etapa aqui, gente, eu não consigo me segurar muito. Eu gosto de entrar com o pituar pra tinta não ficar com falhas, tá? E o meu tempo render mais. Como aqui o desenho é grande, então ele me permite essa colherzinha de chá. Vou entrar aqui com a cor areia e vou aplicar fazendo a estrutura do nariz. Já venho e coloco areia aqui também no nariz para criar uma área de luz maior.
Volto com a morsa. Ó, venho preenchendo uma boa parte. Rende muito mais o tempo. E fica bem preenchidinha a trama também. Vou fazer aqui, assim como eu fiz com a luz, eu vou aplicar, ó, o meu marrom, meu chocolate, para criar este efeito que o rostinho dela tá meio que de perfil. Para tirar essa marcação, eu volto com o pitoar e faço esse movimento assim, de vai e vem, no meio das duas cores. Chocolate, eu faço aqui próximo aos cílios e em cima do côncavo. Olha só a expressão. Venho com o areia e coloco no meio. Coloco o areia também próximo à sobrancelha e faço um leve sombreado nessa sobrancelha aqui, ó. Do outro lado, vamos fazer também. Vou preencher aqui, ó, com o camurça próximo ao nariz, pra gente poder trabalhar a cor de sombra. Sei que muita gente tem dificuldade quando chega para fazer o nariz. Eu também tenho, tá? Mas a gente treinando bastante, a gente chega na perfeição. Vou colocar uma leve sombra aqui no nariz. Ó, venho sujando, né? Vou colocar a luz. Aqui eu vou desmanchar, ó, essa marcação um pouco. A gente pintar, lembrando, de cabeça é difícil, viu? Não tem nenhuma colinha aqui pra mim. Eu só marquei que ela é morena. A cor dos olhos, né? Que a gente tem que sempre lembrar. A cor do fundo e a cor das estrelinhas. De resto, a gente vai tentando. Eu sou assim, eu testo. Já gravando,
E se deu certo, eu trago para vocês. Se não deu certo, eu tento de novo. Graças a Deus, sempre tem dado certo. Mas a gente sempre acontece de não dar bom, né? Também. Vou aplicar o chocolate no pescoço dela aqui, criando uma maior concentração de sombra. Depois eu venho com o camurça mesclando tudo. Vou aplicar o areia aqui, ó, para fazer uma luz maior e também a separação do queixo para o restante do rosto e do pescoço, né? Sobre esta boca, eu vou colocar um pouquinho do chocolate. E venho clareando. Abaixo dos lábios eu vou colocar o chocolate também. Vou aplicar chocolate abaixo dos cílios. Intensificar, tá? Rente aqui ao cabelo e a testa dela também vou aplicar chocolate. Aqui eu vou pegar um pincel, esse aqui é o da Tigre, 308, número 0. Vou fazer umas sardas aqui com a própria cor chocolate. Bom, peguei o cinza e o branco. Vou colocar o cinza no fundo dos olhos dela. E vou pôr também nos dentes. Na sequência, eu vou trabalhar com o rosa antigo e o camurça.
Vou continuar com o rosa antigo. Vou pintar a língua aqui, que aparece um pouco. E com o rústico, eu vou trabalhar o fundo da boca. Vou trabalhar com o pincel 487, número 2. Vamos para os olhos, sépia e o branco. Sempre gosto de trabalhar com uma aquarela silk perto. Um pontinho do branco, a gente ilumina somente aqui no meio. Com o preto, a gente vem e faz a íris do olho. Vou aproveitar a sujeirinha do pincel e fazer, ó, um leve sombreamento. Pincel de contorno, vou fazer os cílios, um aberto e um fechado. Estes cílios aqui, como ele tá pra fora, depois a gente vai precisar fazer um retoque nele por conta do cabelo. Bom, com o branco, cabo do pincel, a gente vem e pinga o brilho no olhar, né? Bom, pra fazer o cabelo,
eu gosto de trabalhar com o cinza bem molinho. Eu coloquei umas 3 gotas de aquarela silk aqui e vou mexer. Fica bem molinha, ó. Venho aplicando. O cabelo dela é todo trançadinho. Deixei ele trançadinho. Agora eu vou vir com a cor cinza claro e vou vir meio que fazendo tranças assim, ó. Tá? Simples assim. Ah, mas vai ficar assim. Não vai ficar assim. A gente vai ter um trabalhinho agora gostoso. Porque pintura é isso, né? A gente tem que ir modelando pra chegar no jeito que a gente quer. Então, aqui, ó, é o seguinte. A gente vai vir com a tinta preta. Vamos trabalhar também com o aquarela silk. Vou mexer essa tinta. Ó, já tava molinho. Só que eu gosto mais molinho ainda. Ó, pra fazer esse tipo de trabalho. Venho com um pincel de contorno. Esse aqui é o da Keramix, número 2. Vou vir penteando, seguindo o primeiro desenho. Nisso eu vou jogar alguns baby hair aqui.
faz parte do desenho. Só que a gente tá fazendo o máximo possível pra ficar próximo e bonito, né? Muito bonito a pintura. Eita! Ultimamente minha mesa anda pequena. Tá tanta coisa que eu coloco nessa mesa, gente. Ó, e isso a gente vai fazer por todo o cabelo dela. Isso aqui. Ok? Eu vou fazer e já volto com vocês para a próxima etapa. Bom, gente, voltando aqui, está seco a minha pintura. Fiz a mesma coisa do outro lado, com a única diferença que aqui tem as tranças raiz e desse lado não mostra. Vou vir com o rústico e o amarelo bebê, colocando luzes, brilho, né? Um brilho a mais com o amarelo bebê, ó. Com o rústico, eu vou vir sombreando um pouquinho. Bem aleatoriamente, assim, ó. Posso vir tirando o excesso no dedo mesmo. Aonde tem o baby hair, a gente vai dar uma puxadinha com o rosto. Deste outro lado, vamos puxar aqui, ó. Como a tinta preta está por baixo, passando o rústico por cima não vai apagar.
Vamos pegar o amarelo bebê e colocar em algumas partes, fazendo o efeito de brilho no cabelo, né? Eu estou preparando meu pincel, tá? Vou utilizar um pituá pequenininho. Vou pegar o amarelo bebê, tirar o excesso. E entrar com uma luz seca. Posso vir intensificando um pouquinho mais, porque a estrelinha tá bem pertinho dela. Vou continuar com o amarelo bebê. Vou entrar com o amarelo limão. E a outra cor vai ser o melão. Vou continuar com o pituá. Vou pegar aqui também o branco. Amarelo bebê, vou circulando o amarelo limão, vou vir preenchendo com o amarelo limão, deixando manchar também o cabelo e o rosto. Vou trazer este amarelo limão um pouco para fora do risco. Super intensifiquei, né? Agora vamos dar a estrutura com o melão. Como o pituá ele já aplica a tinta meio que esfumando o desenho, já
facilita bastante o trabalho pra gente. Olha só. Agora a gente vem com o branco. Intensifica bem no meio e vai crescendo. Vamos pegar aqui o pincel de contorno com a cor de sombra, que é o melão. Vamos fazer os olhinhos. Perdi totalmente onde tá o outro olhinho. Vamos colocar aqui, que eu acredito que esteja aqui. A boquinha eu vejo um leve sombreado dela aqui. A gente fica bem aceso essas cores, né? Amei. Eu já ensinei no canal fazer essas cores, só que numa abelhinha, se eu me recordo bem. Aproveitando o branco aqui, vamos trabalhar os dentes, clarear. E os olhos, colocar um brilho. Bom, gente, para iniciar o fundo, eu vou entrar com a cor azul ultramar. Eu fiz a diluição da tinta. Vou entrar com ele aqui. A minha toalha já está com a proteção ali. Eu diluí o meu azul ultramar com água, tá? Eu só faço essa diluição com água. Tirando um pouquinho no prato para não estragar a minha tinta. Beleza? Ó, vamos entrando com o azul mais escuro devagar. Primeiro vamos trabalhar aqui, ó, próximo à estrelinha. Ainda com o azul ultramar, porque ele vai ser uma base aqui para o meu trabalho, para a toalha ficar úmida. E a hora que eu vier com uma cor mais forte, não ajudar a suavizar a pintura.
Meu azul ultramar do pratinho acabou, então eu pego a pincelada de azul marinho e faço a mesma coisa. Ponho uma pincelada de azul marinho e duas de água. E venho aplicando, começando pelo canto. Olha o desastre acontecendo, gente. Ainda bem que eu vi. Deixa eu isolar a minha toalha. Senão eu ia ter que pintar toda essa barrinha, se caso acontecesse. Então a gente cola aqui. E continua. Não estou utilizando a misturinha nesta pintura, porque a misturinha ela está com brilho, e o brilho eu só vou entrar com ele quando a gente for fazer o brilho da estrela. E para isso a gente vai ter que esperar essa pintura do fundo secar. Gente, pintar o fundo dói demais a mão, né? Meu Deus. Ó, tá vendo que tá um pouquinho manchado? A gente já vai arrumar isso. Eu pego o azul bebê, uma pinceladona. Diluo ele também na água, tá? Pra ele ficar bem molinho. E venho fazendo com ele aqui também, ó. Eu venho tracejando ele no rumo da trama da toalhinha. Nossa, tá fugindo as palavras. Isso me faz lembrar um personagem, né? Que a gente vai estar trazendo também, que vai ser a Dori. Vou fazer aqui, gente, ó, uma espécie de bolinha, tá? Em alguns pontos. Bora, gente, finalizar essa pintura. O fundo ficou assim, ó. O vídeo, a memória acabou e acabou parando o vídeo. Sem eu me dar conta, né? Mas isso aqui vocês vão fazer do bolinhas. E aumentando com o pincel, né? Aqui eu vou entrar com o pincel Condor, número 6, pra fazer a sobrancelha dela. Vou colocar largura de pincel.
Vou fazer a mesma coisa aqui, ó, praticamente deste lado, com a tinta preta mesmo, né? Ó, vou pegar aqui o preto. Vou intensificar aqui os cílios, tá? Fazendo umas manchinhas aqui no Baby Hair com a sujeirinha da tinta preta. Bom, aqui como a pintura já está seca, eu vou voltar com a cor amarelo-limão e o pituá. Tiro o excesso. E venho, ó, faço uma cauda dessa estrelinha. Para essa marcação de cauda não ficar tão assim, um risco reto, eu venho esfumando as beiradas, tá? Vou trabalhar aqui. Ai, eu amo fazer isso, tenho que confessar. Vou pegar o pincel. Este aqui da Tigre 815, número 18. É bem grandão, ó. Umedeço ele na água. Tiro o excesso. Pego a tinta branca. Vou pegar aqui também a misturinha. Essa misturinha que eu tô utilizando um potinho aleatório. Tiro o excesso num pratinho e venho, ó, fazendo este movimento. Ó, escorregou minha mão. Venho fazendo isso aqui. Vou pegar aqui, ó, alguns pontinhos com um pincel menor, vir boleando. Vou pegar, gente, o pincel de contorno, tá? Coloquei uma gotinha aqui de aquarela Silk. E venho fazendo como se fosse uma cruz assim, passando pelo meio daquela bolinha que a gente fez.
Em alguns pontos eu vou colocar bem pequenininho, menorzinho. Fica muito lindo esse efeito, né, gente? Ó, próximo à estrelinha também eu vou colocar, ó. Ok, e vai ficar assim a nossa pintura. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Já deixem um curtir aí e a gente volta no próximo vídeo com mais um tema da Disney, né? Personagens que a gente gosta demais. Eu fico por aqui. E não esqueçam de entrar no grupo lá do exclusivo para membros, tá? Todos os projetos em PDF vai estar lá esperando vocês. Grande beijo, tchau, tchau!